Nienia! Ah, Nienia, eu sunt contente de haver almoçat comigo. Eu sunt contente de não possar. Nesse dia todo, a minha Maria Marilho. Nica, comigo já era bonita. Já era bonita. Estava com essa amarelinha. Essa amarela, Ian. Cabelo comprido. Na minha filha, eu tenho o saio. Nossa. A minha cozinha era assim, uma bolada, me estendi, amiga. Nossa, treta, minha. Essa treta, eu não entendi, minha. Mamãe, nunca tem que tomar com o mundo. Nunca não houve, não? Não. Shampoo e um cozinha para não fazer tchim-tchim? Não, nunca foi tchim-tchim. Para não fazer tchim-tchim, para não olhar, minha. Forte, eu não entendi, a minha almoça comigo. É, minha, minha espera, mas que eu cozinha limpar a boca. Aí, amanhã. Não esquece que eu limpar a boca. Aí, amanhã, vai, vai. Canta mostrando. Minha filha tem que estar larga. Me encrojei tudo na rua. Para que minha filha nunca te deixe. Ué, bonita, amarela. Amarela dos canecos. Não acredito. Me cogera de que ali, botei na minha filha desorientada. Minha filha vira atrapalhada. Que nem canela que tinha mais. Não acredito. Oh, amarela. Na favor. A gente. Mamãe do dia flam pam pui, três rota, maminta pui, tudo pancava com ele. Mas pam pui duro na rua. Mamãe do flam só três rota, maminta me sai, minta pui tudo, que te desorienta um mês por tudo. Credo, que história. Não vou apertar seu próprio. Para meu Deus, que eu podia que isso fosse. Minha mãe vem com coisa limpa a boca. Aí, anjo, vem. Aí, anjo. Minha filha, vem. Já me trouxe coisa limpa a boca. E obrigada. Vai no limpa a boca. Não, não pode tchim-tchim. E minha, minha pai não usa trocumira, ela disse que isso era uma congelada. Aí, minha pai não usa trocumira. Minha pai não usa trocumira, né? Aí, minha pai não usa trocumira. A minha confiança em que eu não tinha lá no cartão. Era assim, assim próprio. Tenho confiança nele. Jambia! É, aí, minha. Aí, aí. Não é tchim-tchango. Quase quando tu era tchim-tchango. Aí, ó. E nos amizades, tu fica assim mostrando. Sim, papinha. Quando coi com a canardião, quando vive nos vira, direto. Mas um dia tinha filho. Ah, não, não tem filho. Sim, filho, escondeu, me deu, escondeu. Sim. Tudo é pão, sim, tá claro. Vai, tá pão. Aí, é pão. Bebe tudo. Ai, diabo, bebe. Bebe, bebe. Assim, papinha, bebe. E aí, vinha também tudo. Assim. Aí, e aí, ele dormiu. Uhum. Ah, é sim, pai. Para nos avisar. Para nos avisar. Não é que eu sou mulher, é sã. Que eu sou mulher, é sã. Eu sou um francês. Aí, eu sou um francês. Belê de França. Aí, eu. Aí, eu estaria do França, aí. Ih. Aí, mamãe, eu estou orientada. Aí, eu sou da França. Ah, sou da França. Aí, eu. Ih, eu estou batendo. Nossa, quando não está no moça, com ele? Está no moça. Mas, amigo, nunca se sente sai, nunca se sente direito, nunca se sente, se sente mareado. Coisa que se sente? Cabeça atrapalhada, cabeça cansado. Ah. Aí, ó. Amigo, cima que quer caça, ele gosta normal. Ah. Quer caça, ele gosta normal. Para morrer, igual. Caça de boa, ele gosta normal. Tudo vez que alguém vem, vem. Ah. Tudo vez que alguém vem, vem. Vem, sai do lugar, ah, vem, mano. Tinha uma cabeça grão. Olha, mãe. Não, a menina tá fica. Para, se liga, tá fica. Aqui, que eu vou. Que ela põe algum coisa na bebida. Ah, bruxa, bruxa, senhora.